E aí, galera, Talonzinho do Viena, velho. Primeiro ataque, Conquer, hein, mano. Conquer até que é legalzinho, mano. Vamos sentar direito, velho, tá bom? Frechada no teu olhar. Curte o 15, você vai estar conseguindo aqui, galera, 15% de desconto para estudar na Alura, que é a sua maior escola online sobre tudo que é tecnológico. E você deve estar se perguntando do porquê que a Alura é para você. Você vai navegar a sua carreira, galera, estudando quando, aonde quiser. Os estudos estão disponíveis 24 horas por dia. Você pode estar estudando pelo seu PC ou pelo celular. Aprofunde-se de vez sobre tudo que é tecnológico. O conteúdo imersivo, né, galera, que você vai fazer parte de uma comunidade que é apaixonada por tudo que é digital, que é ali que rola o network. Então mergulhe na comunidade Alura, que são mais de 1.486 cursos, galera. Dentre esses aí, você escolhe, né? Vai estar podendo transformar sua carreira aí sobre programação em todos esses aqui: front-end, data science, inteligência artificial. Você já ouviu falar sobre o Skynet? Tem que se formar, galera, e ficar de olho. DevOps, UX Design, mobile, inovação e gestão, e formações com conteúdo do mercado de trabalho para expandir o seu conhecimento em diversas áreas. Galera, temos lá formação iniciante de programação, de streaming, jogos e iOS. Basicamente é a galera que desenvolve um aplicativo Android, um aplicativo iOS, faz todo o motion no design de um site para ele estar funcionando. Então quem quiser conhecer, vai com a Alura, beleza? Com preços aí que cabe no seu bolso, galera. Plano Plus, R$92 por mês, com acesso a todos os cursos, Alura Challenge, Alura Case e o certificado. E no plano Pro, você vai ter acesso a tudo, além da Alura e PowerEd by Chat GPT, que é a inteligência artificial da Alura, que vai estar podendo te atender, e o Alura Língua, que você vai estudar inglês em cursos de dev. Fechou? Matricule-se já na Alura. Pode passar cá, eu tô na live. Faz isso não, Cledão. Larvinha 5.000, bora? E não feda top. Ô Atrox, quando você cai contra, você dá ghost, paizão? Dá ideia. Você fica ouvindo também? Fala legalzinho. Bora, dou não, mano. Nem sabia que tu tava em live. Acho paia. Pior que é paia mesmo. O cara tá batendo no Minion, mano. Tá todo desesperado ali, velho. Que é isso, velho? Tô começando a cair com aqueles mesmos caras de mais cedo, tá ligado, velho? Aqui azedou, tá? Me deu um beijo e foi embora. Ô, Viena, é normal eu ficar low desse tanto? Eu sinto que eu farm errado de Talon, mano. Acho que eu deveria cair dar mais e esperar o cooldown, talvez. Salve da Estonia, pai. Valeu, hein, coach. Diretamente da Estônia, Pitbull. Valeu pelo sub, hein, pai. Pô, velho, o time dos caras é melhor, galera. Pô, não consegui top lá, velho. Caralho, Tess, sabe muito, hein, velho. Pô, e ninguém morreu naquela play do early game, né, velho? Só do nosso time. Tragédia. Camille e suporte, ele tá jogando mó bem, velho. Velhos momentos, tempo passados que foram com o tempo. Acabou o jogo nessa play, velho. Que louco, né, velho? Eu tenho esse Talon, hein, galera? Sou chatinho com ele, velho. Os caras tava louco também, achando que ia pegar esse Drake aí, velho. Louco, louco, louco. Sai, paizão! Sai, paizão! Caralho, matou muito rápido, velho. Mano, eu pensei em comprar umas adaga a mais, tá ligado? Ainda bem que eu não comprei, porque eu vou ter o gosto do item certinho, aí. Direto eu faço isso, mano. Principalmente jogando de Graves. Sempre, tipo, não tenho a receita do item, eu vou lá e compro a espada. Se tivesse comprado, eu ia estar fudido com um recal horroroso ali de novo. O Kayn tá sem ult e eu vou ter. Eu só quero encontrar ele agora e matar ele, velho. Camille miou, bot. Então ela pode vir aqui de novo. Foi quase, hein, eu vi, ainda faltou a noção de dano ali, tá ligado? Fosse mono ou boneco, eu ia ter a noção melhor. Mal Caçadinho entendeu o recado. Eu quero você como eu quero. Quero muito, bebê. Ai, mano, que azar aquele top ali agora, hein, velho. O Vieno falou pra testar a oportunidade. E a bota, qual que eu faço? O que tá achando dos novos itens dessa season? Muito bom, velho. Todos os itens, tanto AP quanto AD. Tá bem gostoso, velho. E tem que adaptar a season, mano, porque eu tô sentindo que o meta no mestre aqui tá maluco, mano. É luta atrás de luta. E valeu pelos 9 meses, hein, Pitch. Ó, oportunidade cedinho. Vambora. Não há lugar pra se esconder. Eles não sobreviverão. Ai, velho, que dano, velho. O cara deu suporte, mano. Boa, matou, tá bom. Caralho, que dano, mano. Achei que era Camille de suporte, velho. Mano, bota, velho. Aqui acho que tem que ser Tab Ninja, galera. Porque até a Camille tá me fumando, velho. E o próximo item, I don't know. O cara tá top, né? Pô, tô adorando jogar com isso aqui, velho. Vai, paizão, parou de ir. Um aliado foi eliminado. Nossa, que flash é esse, velho? Mano, a Lulu morreu sozinha, né, mano? Ela morreu de ult, exaust. E eu não matei o cara, velho. Puta merda. Eles não sobreviverão. Mano, é sério isso aqui, velho? Eu tô tomando apavoro de uma Camille Sup, velho. Calma, Kayn, tá nervoso, lindão? Oxigênio no cérebro. Ah! Ah! Socorro! Olha a Camille, galera. O cara tem Tab Ninja, céu dividido. Ele tá apavorando eu. Tá achando desse Talon? Tô gostando, velho. O que eu mais tô gostando é porque é divertido, tá ligado? Ficar andando o mapa todo, pulando, matando os caras aí. Mano, não consigo dar IK na Camille com aquele HP, velho. Não é possível, velho. Mentira, o cara tinha zonas. Garoto, boa. Não da minha rua, estava estancarado. Só burst aqui, galera, comigo, pelo amor de Deus. Eles tombaram, mano. Ninguém percebeu ainda, hein. Meu Deus, velho. Não. Oxi. Ai, devia só ter saído, velho. Vai morrer todo mundo agora. Agora que eles zaibaram mesmo. Ah, nós foi beitado por causa de um TP, velho. Um TP beitou nós. Tem que matar a Jinx pra ver se para Baron. Jinx! Mano, tô me sentindo frágil, galera. Qual item, hein, mano? Do orelhão da minha rua. Valeu, hein, Lugar, 15 meses. Será que precisa da estrela? Nossa, olha ele, velho, como ele vai. Nunca diria isso, mas Camille e suporte tá dando muito trabalho, velho. O cara tá literalmente segurando o jogo, velho. Adiantando o jogo. Vai, Atrox, seu momento. Vai, caçadinho. Acabou o jogo. Só pulei o muro, só fiz parkour. Fiz isso pra pegar o gold comeback, tá ligado? Só não vou ter meu item, né, velho? Se eu tivesse limiar pra próxima fight. Mano, espero que dê tempo, velho. Bora, galera, play do jogo. Não! Sim! Parkour! Fiozinho que eu dei pro guerreiro ali foi certinho, hein, velho. Pra Jinx. Jogamos bem. Peguei visão do cara aquela hora ali, né? Vamos acabar. Parkour. Não apareça. Nice, hein, galera. Bem jogado, galera. Que delícia, hein, mano. Olha o Talon do Viego, mano. Olha o Talonzinho do Viego, velho. Que delícia, galera. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever para mais conteúdo como este.